o update dele. Cara, eu tô fazendo um curso técnico e estamos fazendo um TCC. E tudo que eu faço no TCC, meu amigo fala que é meu código não tá bom. E simplesmente apaga e faz tudo do jeito dele. Eu não sei o que fazer ou falar. Tu tem alguma dica? Ah, de boa. Você vai chegar nele e falar assim: ó, oh, puta, tá ruim. Aí você fala: calma aí, calma aí. Você vai colar assim, Boltzera. Beleza? Boltz delícia. Você não vai dar headshot. Você vai chegar na malícia, entendeu? Dá um tiro no pé, smokar e de boa, tá ligado? Vai na humildade. Então você vai colar assim: ô, oh, tá mó bosta esse código. Pode crer, mano. Vamos fazer junto? Pra você me ensinar, então? Na moral mesmo. É, você vai fazendo, eu só quero ver qual é, o que tá ruim. Não apaga o código, não. Né? Vamos ver no que você. Porque aí dá pra eu aprender com meus erros. Já que você manja mais que eu, na humildade mesmo, me ajuda aí. Pronto. Aí se ele for escroto e falar assim: não, na humildade mesmo, não vou te ajudar, não, mano. Você é muito burro. Aí você já sabe que a pessoa é mais burra que você, pode ficar tranquilo. Na humildade. Se você acha que essa pessoa é inteligente, é inteligência negativa. Tragou? Desencana. Né? Continua fazendo o seu código, deixa ele apagar. Continua fazendo o seu código, deixa ele apagar. E segue sua vida feliz. E continua aprendendo. Coloca o nós aqui, vai trocando ideia. E vai que vai. Obrigado, Vinícius, MF1, pelo follow. Boas-vindas. Fez sentido? Boltz delícia. Começa com a smokezinha.